comigo, inscritos do canal. Estamos aqui com o Onix, né? Chevrolet 1.0 2015. E esse carro apresentou um barulho no motor, um tec mais forte. E aí eu aconselhei o cliente a tirar o cabeçote para dar uma olhada do que poderia ter acontecido, né? Que às vezes a gente condena a válvula, condena balancinho, condena tucho. E o defeito é às vezes uma junta de cabeçote partida, que também dá barulho, o carro perde força. Mas esse defeito aqui, vou compartilhar com vocês. Ele comeu aqui o comando, ó. Ele bateu no comando. Tá vendo? Esse comando aqui tá com uma marca, ó. Você vê direitinho. Marcou o comando, né? O balancinho ficou sem. Eu até tirei o balancinho, botei nessa sacolinha aqui separado. Estão todos bons. Eles estão bons, os balancinhos. Estão aqui dentro. Coloquei aqui os balancinhos, né? Quem pega cada um assim, né? Trabalha assim. Então eu tirei balancinho por balancinho, fui conferindo peça por peça. Tirei o balancinho do primeiro, do segundo, do terceiro, do quarto. Mas quando eu cheguei no balancinho aqui do segundo cilindro, eu vi que ele tava com um tucho, ó. Um tucho perdeu a pressão, ó. O defeito desse carro de estar batendo tucho é esse aqui, ó. Um tucho estragou, um tucho só, tá vendo? Um tucho só perdeu a pressão. O tucho não trabalha assim com a mão assim, ó. Ele é duro, ó. Você vê, ó. Eu não consigo mover ele, ó. Eu não consigo mover ele, ó. Não consigo. Eu não consigo mover o tucho. Esse aqui eu tô conseguindo, ó. Tá vendo? E aí fica dando tec, muito forte. Parece que o motor tá até batendo. É isso aí, rapaziada. Então, quem tem Onix aí, fica a dica. Barulho alto aí no motor, pode ser o seu tucho já gritando aí. Valeu, rapaziada. Deixa seu like aí no canal, se inscreve, aquele que é inscrito aí no canal, que quiser fortalecer o canal aí, deixando o seu comentário. E você que não é inscrito, se esse vídeo te ajudou, se inscreve, dá uma força aí. E vamos continuar na caminhada aí, em nome de Jesus. Valeu, rapaziada, até o próximo vídeo.